Vai ele, ó. Olha lá, lá vai, tá tudo embora, ó. Eita, que coisa linda, hein, Sossá, ó. Lá vai ele, ó. Olá, pessoal, beleza? Que bom estar aqui com vocês aqui novamente, né? Hoje vou mostrar para vocês umas coisas bacanas da natureza aqui. E você vai ver que é muito legal, né? Vou te apresentar um tatu, né? Que tem aqui no sítio. E eu vou mostrar para vocês, mas antes disso, se você não tiver inscrito no canal, se inscreve aí e deixa seu like, né? Então, o tatuzinho é esse aqui, ó. Ele tá lá, pertinho de mim aqui, ó. Mas eu vou soltar ele, logicamente, né? Que ele vive aqui na natureza, né? E é um tatuzinho pequenininho ainda, ó. Lindinho, né? Mas é muito interessante as coisas da natureza, né? E eu vou soltar ele ali, vou mostrar para vocês. Mas é uma coisa muito interessante. Olha só que fofura que é esse tatuzinho, tá vendo? Olha só, ele tá meio assustado, é lógico, né? E a gente vai soltar ele, para ele poder continuar na natureza, que é o lugar dele, é na natureza, né? Só tô mostrando para vocês verem aqui, porque muita gente não conhece, não viu, né? E ao vivo assim, né? E vivo, né? E olha só que coisa espetacular, gente. Olha só, é muito bonito, né? É um tatuzinho assim. Ele é, eu acho que é novo ainda, né? É um machinho. Eu já vi aqui, é um tatuzinho macho e ele tá doido para ir embora, tá vendo? Então vamos soltar ele para ele ir para mata aí, continuar na mata aí, que é o lugar dele. E é muito bacana, olha só que fofura, gente, ó. É muito especial, né? É muito bonitinho mesmo. Então vamos soltar ele aí, eu vou mostrar para vocês. Ele tá doido para ir embora. Doidinho para ir embora, olha só, pequenininho, ó. Eu vou soltar ele ali. Vou soltar ele ali, né, só para ele ir para o lugar dele. O lugar dele é no meio da mata. É, ele tá interagindo aí com a família dele, né? Eu vou soltar ele ali para ele tá seguindo o curso dele, né? Porque o lugar do bicho selvagem é na mata. É onde é o habitat dele, né? A gente não pode estar interferindo não, né? E é muito bonitinho demais, né? Então eu vou soltar ele aqui pra gente poder estar acompanhando ali, ó. Mais uma vez aqui, vocês vão estar soltando aí, ó. Vou soltar ele aqui, vou virar a câmera aqui para mostrar para vocês ele correndo pelo mato aí. Vamos lá, olha aqui, ó. Vou soltar ele e ele vai sair correndo com força. Olha, ó. Vai ele, ó. Olha lá, lá vai o tatuzinho embora, ó. Eita, que coisa linda, hein, Sossá, ó. Lá vai ele, ó. Olha só. Lá vai ele, ó. Lá vai o tatuzinho embora. Eita, lá ele, ó. Olha só que coisa linda, ó. Lá vai ele, ó. Vamos acompanhar ele. Opa, subi no morro aqui. Vamos acompanhar ele para ver para onde que ele vai. Opa, entra no meio do mato aqui. Olha, lá vai ele, ó. Olha lá, lá vai ele, ó. Ei, tatuzinho! Tatuzinho lindo, né? Aí, ó, passou por dentro d'água. E vai ele, ó. Lá, lá vai ele embora, ó. É? Lindo demais, né? Aí, ó. Olha só. Isso é a natureza, gente, ó. Olha que espetáculo. Olha só que coisa linda, ó. Lá vai ele, ó. Passou por dentro d'água. E vamos deixar, logicamente, ele seguir a vida dele, ó. Vai embora, eita! Bacana demais, né? A gente poder ver as coisas da natureza assim. É muito bonito. Então isso aí foi para vocês verem o tatuzinho ao vivo e a cores. Tem aqui na mata aí, ó. Por aí agora ele vai seguindo o curso dele e vai se virando nos 30 aí na mata. Valeu! Um abraço, beijo no coração.